Bom, e durante o encontro Confinamento e Recreadores da Scott Consultoria, realizado na última semana em Ribeirão Preto, o repórter Gustavo D'Angelo conversou com o analista de mercados da Scott, Rafael Ribeiro, sobre os custos de produção e os insumos agrícolas. Veja. Diante de um cenário bem diferente do ano passado, o preço dos insumos, especialmente do milho, caíram e, de acordo com especialistas, tem espaço para novas quedas. Sobre esse assunto, eu converso agora com o Rafael Ribeiro, ele que é zootecnista e consultor da Scott Consultoria. Rafael, por que então a queda no preço do milho e dos insumos que são balizados pelo milho? Bom, de maneira geral, acho que o principal fator é a expectativa de uma maior produção. Nós já colhemos aí a safra de verão, um aumento aí de quase 20% em relação ao ano passado. E no total, considerando primeira e segunda safra, são previstas aí 22 milhões de toneladas a mais de milho esse ano, né? Não só o aumento da oferta, mas também nós tivemos uma queda nas exportações. O ano passado, se a gente voltar, a gente teve uma grande movimentação para exportação, que contribuiu para a alta do preço do milho ano passado. Esse ano, a gente tem aí volumes 80%, 90% menores, né? A própria demanda interna, as incertezas aí com relação à demanda, principalmente pelos setores de aves suínos, após a divulgação aí da operação da Polícia Federal, como é que vai ser o ajuste produtivo e de que maneira isso refletirá também no consumo de milho, né? Então, esses fatores são as principais razões aí pela queda do preço do insumo esse ano. E o milho, como balizador dos preços dos alimentos energéticos, acaba puxando para baixo também o preço da polpa cítrica e do próprio sorgo. Agora, o que esperar então do preço do milho no final, até o final desse semestre e também no início do segundo semestre? Um ponto importante é que nós estamos aí no final da semeadura, do plantio do milho de segunda safra. A partir de junho, julho, a gente tem uma evolução forte na colheita e essa maior disponibilidade de milho é um fator que pode pressionar os preços aí em curto e médio prazo. O próprio mercado futuro hoje coloca essa queda de preço até setembro, né? Então, já refletindo essa disponibilidade interna maior com a colheita da segunda safra. Agora, pensando em alimento proteico, como estão os preços do farelo de soja e as expectativas então com relação a esse produto? Bom, os preços do farelo de soja caíram no, nos últimos meses, acompanhando o próprio recuo da soja grão. A gente tem a expectativa de uma safra recorde no Brasil, então logo agora também os Estados Unidos já início de semeadura da soja 17-18, com expectativa de uma área recorde a ser plantada. Então, essa conjuntura de uma maior produção mundial, estoques mundiais maiores e o período agora, abril, março, normalmente de maior esmagamento interno para a produção de óleo, e quando a gente tem o farelo, é o que tem pressionado os preços do farelo. Em São Paulo, hoje, já tem oferta até de R$ 900, R$ 950 por tonelada, e esse preço é 10, 15% abaixo do que a gente tinha no mesmo período do ano passado. Em termos de expectativa, eu acho que existe aí, pelo menos em curto prazo, espaço para novas quedas. Agora é bom, como sugestão para o pecuarista, os preços já estão historicamente bons. Então, às vezes, deixar para depois, a gente pode pegar algum problema, principalmente nos Estados Unidos, está plantando a safra, que pode interferir no mercado brasileiro, né? Então, pode ser que os preços caiam ainda mais. O período agora é de maior oferta mundial, principalmente no Brasil, com o período de esmagamento. Mas lembrando que esse período de entre-safra nos Estados Unidos, julho, agosto, setembro, e esse mercado de clima que a gente fala agora pode, em algum momento, interferir nos preços. Então, a sugestão, aproveitando os preços historicamente bons, já é antecipar essa compra, pensando no confinamento no segundo semestre. Tá certo, obrigado, Rafael, pelas informações. Gustavo D'Angelo para o SBA.